Bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos a mais um programa que ainda está prestes a começar. Aqui falamos sobre vários temas, finanças, investimentos, vida, saúde e cripto, de uma forma simples, onde menos é mais e melhor. Não façam like, não subscrevam, o motivo deste canal é meramente informação e, como aviso legal, não sou, nem quero ser qualquer tipo de conselheiro financeiro, pelo que nunca devem investir mais do que aquilo que são dispostos a perder e devem sempre consultar várias fontes até tomarem algum tipo de decisão, principalmente se ela for de ordem financeira. E, tendo dito isto, vamos fazer mais uma review daquilo que é o meu portfólio de cripto, essencialmente de cripto. Para quem já sabe, ou para quem não sabe melhor, eu tenho três tipos de portfólios diferentes: um portfólio de acumulação, um portfólio de negociação e um portfólio de dividendos, e eu vou partilhar tudo da mesma forma que eu partilho praticamente todos os meses. Portanto, vocês podem ver os meses passados, eu tenho sempre atualizações do portfólio e falo um bocado sobre as moedas que eu tenho, as coisas que mudaram, e vocês podem perceber todos os meses de uma forma atualizada aquilo que está a acontecer dentro daquilo que eu estou a fazer dentro da cripto. Lembrem-se sempre que nunca devem investir mais do que aquilo que podem perder, e lembrem-se sempre que isto é apenas a minha opinião e a minha demonstração daquilo que eu ando a fazer neste mercado. Vocês não me devem copiar, vocês devem procurar projetos que vocês achem que têm futuro, projetos que vocês acreditam. Eu essencialmente acredito em todas as moedas que estão a investir. Para mim é essencial estar a par daquilo que está a acontecer nessas mesmas moedas, e não o faria de uma outra forma. Portanto, não façam cópia, investiguem muito, lembrem-se que o mercado asiático tem muita influência sobre toda a cripto e, portanto, é preciso estar constantemente atualizado em todo o mercado da cripto. E, tendo dito isto, vamos passar, antes de mais, a verificar os números por trás da cripto. Temos neste momento, a data e hora de criação deste mesmo vídeo, uma dominância da Bitcoin perto dos 65%. Temos a Bitcoin a 9.050 euros, a Ethereum a 222, um grande pump da Ethereum, XRP a 19 cêntimos e por aí em diante. O que é importante registar, as stablecoins continuam a subir, portanto, em termos de volume, as pessoas estão de facto a preparar-se, na minha opinião, para a entrada verdadeira da Bull Run. E, tendo dito isto, vamos então analisar aquilo que é o meu portfólio de cripto. Começando por aquilo que é o mais importante, é aquilo que eu acumulo em maiores quantidades, é aquilo que eu tenho em maiores quantidades, é aquilo que eu verdadeiramente acredito que futuramente não as vou vender simplesmente por vender, pretendo as guardar durante muitos e muitos anos, é aquele meu projeto há 10 anos. Aqui nada mudou, portanto, anteriormente eu já os tinha dito e continuo a tudo exatamente igual. Tenho Bitcoin, Ethereum, XRP, Link, Bitcoin Cash, Crow, Litecoin, Cardano, Tezos e MCO. Portanto, nada de novidade por aqui, portanto, o portfólio de acumulação continua exatamente igual ao do mês passado. É importante referir que estas moedas têm tido, de facto, uma performance muito positiva. Estou extremamente contente com este portfólio de acumulação. É aquele que eu considero que são projetos em diferentes áreas, a fazerem coisas diferentes, que vão ter um grande futuro, uma grande valorização, e são projetos que eu quero investir mesmo para longo prazo. São aqueles que eu acredito que mais tarde vão trazer dividendos para o resto da minha vida e, possivelmente, dividendos para o resto da minha família também, se tudo correr bem, como eu costumo dizer. Passando ao portfólio de trader, portanto, é um portfólio que eu tenho de negociação. Eu resolvi neste momento separar aquilo que é um portfólio de trader a médio prazo e aquilo que é um portfólio de trader a longo prazo. A diferença aqui que eu quero registar é o que é a longo prazo. É, de facto, moedas que eu pretendo guardar também a longo prazo, para ver quais é que vão ser as suas a sua performance nesta bull e possivelmente noutras bulls. São moedas que eu tenho em menor quantidade do que no portfólio de trader e, portanto, são moedas que, apesar de terem poucas quantidades, elas estão todas no meu radar e eu quero continuar a verificar tudo aquilo que tem sido o desenvolvimento nestas moedas para potencialmente passar algumas destas moedas para um portfólio de médio prazo. Portanto, a diferença entre a acumulação e o trader é que estes valores que eu tenho especificamente para este portfólio de negociação, eu vou-os negociar. Portanto, não interessa se são 50%, se são 100%, se são 25%, eu vou garantidamente as negociar, eu vou vendê-las, eu vou transformá-las em valor de certeza absoluta. A ideia, obviamente, é transformá-la não em euros, mas sim em stablecoins, para
depois mais tarde tirar dividendos precisamente das stablecoins, porque é onde se consegue ter a maior taxa de juros de retorno em investimentos semanais ou mensais. De referir, portanto, o meu portfólio de trader não mudou muito, continuo a ter Bitcoin, Tron, Tezos, Ontology, Neo, OX, Chainlink, Bitcoin Cash, EOS, Dash, Omisego, BNB, Unibright, que eu devo registar que tem tido uma performance fora de normal. A novidade aqui é Energy, eu tinha Energy em poucas quantidades, aproveitei um momento mais interessante da Energy para comprar mais Energy. A Energy tem um staking também muito forte, portanto é possível também ganhar-se dividendos através da Energy. A Cell, de facto, teve um pump absolutamente fora de normal, vocês devem verificar. Estou a falar de passar de 9, 10 cêntimos para 22, 23 cêntimos, algo fantástico. E a X continua a surpreender-me. A longo prazo, tenho de facto algumas partes guardadas para muito mais tarde, que não vou garantidamente vender até ver mais informações. Portanto, tudo isto que eu estou a dizer pode mudar a qualquer momento, mas aí está a X, o projeto Matic, network da Matic, que é extremamente interessante, as WXTs pelas razões que eu já falei várias vezes, também alguma parte de Cell, a Theta, Energy Web Token, Zikila, Kyber Network, Angie, poderosa no mundo dos jogos, três projetos de inteligência artificial, são eles Golem, AGNT, AGI, que é SingularityNet, e a DLT, que é Allegro, projetos relacionados com a inteligência artificial, que eu absolutamente adoro seguir, IOST, IOTA e a Ripio, que é RCN, peço desculpa, e a Cryptium. São projetos que vocês devem consultar com mais tempo. Eu não vou estar aqui a perder muito tempo a explicar o que cada um deles faz, mas são projetos que estão no meu radar, são projetos que eu quero seguir durante muito tempo, têm em pequenas quantidades, mas às vezes algumas destas em pequenas quantidades podem se transformar em coisas completamente fora de normais. E de todas estas, eu já falei na Zilliqa várias vezes, para mim tem um potencial fora de normal, a Hex também um potencial fora de normal, a Unibright, que neste momento está no portfólio trader a médio prazo, também teve uma performance completamente. Reparem, eu quando vos falei da Unibright, só para que vocês se recordem, caso ainda não tenham ouvido falar desta moeda, eu falei-vos numa altura em que eu comprei 4 cêntimos, aproximadamente 4 cêntimos, ela agora está a 40 cêntimos, a Zekila estava abaixo de 1 cêntimo e agora está quase a chegar a 2 cêntimos. A Theta, acumulei bastante Tetla, perto dos 7 cêntimos, e ela agora está a 23, 24, 26 cêntimos, mas chegou a estar a 50 cêntimos. Portanto, há aqui muitas destas moedas que têm tido uma performance muito positiva, e não é por acaso, é porque os seus projetos têm de facto validade, e mais do que isso, eles têm pernas para andar. Eu procuro, como já disse várias vezes, projetos há 10 anos, e estas são as minhas escolhas. Não significa que elas não estejam, que elas estejam corretas, não há garantias de nada, e não significam que não existam outras. De certeza que existem outras, e de certeza que há outras que provavelmente vão fazer muito melhor do que todas estas que eu tenho. Não me interessa. Interessa-me a investigação que eu faço e, essencialmente, apostar naquilo que eu acredito. Isso para mim é que é fundamental, estar neste espaço. Relativamente ao portfólio de dividendos, como eu já tinha dito há já algum tempo atrás, portanto a minha aposta foi sempre tentar ter o maior número de projetos e de moedas que me tragam dividendos todas as semanas ou mensalmente. Não existem muitas novidades, a não ser de ter acrescentado aí a Icon, que tem-me dado também alguns dividendos interessantes, bem como a Atom. O que é que eu vos poderia dizer mais de diferente? A BDAO, que também já fiz um vídeo relacionado com a BDAO. A Zekila está aí, mas o staking ainda não começou, vai começar a 30 de junho, se tudo correr bem, mas eu já coloquei aí no portfólio de dividendos, porque tenho a certeza que vai-me dar dividendos dessa forma. E temos aí também, portanto, a Energy, que também está aí no portfólio de dividendos, porque agora acumulei em maiores quantidades e já faz sentido que esteja no portfólio de dividendos. E se calhar outra novidade que provavelmente eu irei falar no futuro, que é a XAOT,
que, para quem não conhece, é uma moeda que basicamente é ouro. Estamos a comprar ouro e ela dá um dividendo de cerca de 3% na Celsius Network. É um projeto muito interessante, vale a pena verificarem, e eu provavelmente irei fazer um vídeo só exclusivamente relacionado com este assunto. Dividendos em stablecoins. Tenho DAI, tenho USDC, a Tether, Binance, a moeda stable da Binance, que é BUSD, e a Pax. Tirando isso, está aí exposto, com a maior transparência possível, todo o meu portfólio. Como eu já disse mais do que uma vez, eu não faço intenções nenhumas de rentabilizar este canal, e para mim é muito importante tentar, de uma forma muito transparente, honesta e séria, tentar vos mostrar aquilo que eu estou a fazer dentro deste espaço. E portanto, eu quero obrigatoriamente que isto continue assim, sem ser rentabilizado, para que vocês entendam que isto é uma opinião que é dada gratuitamente, mas que é dada essencialmente sem haver aqui contrapartidas absolutamente nenhumas. Como eu já disse, eu podia usar referral links e ganhar com isso. Não há possibilidades nenhumas disso acontecer, porque eu quero-vos mostrar e ser diferente daquilo que muita gente faz neste espaço, porque depois a gente acaba por não saber quais são aquelas pessoas que se tentam aproveitar de projetos que, no fundo, estão a ser patrocinados por determinadas empresas, e isso pode influenciar se isso é um bom ou mau projeto. Aqui, neste espaço, aqui comigo, isso não acontece. Portanto, obrigatoriamente, tudo aquilo que eu faço, tento fazer com a maior transparência, e como eu vos disse, não há forma de vocês me pagarem para eu falar sobre nenhuma destas moedas de forma a deturpar aquilo que é a realidade só para eu ganhar mais um extra. E por isso é que eu acho que é importante deixar e ressalvar esse ponto, para que vocês entendam que isto é com a maior transparência possível, com a maior honestidade possível, e obviamente que muita coisa tem corrido bem dentro deste meu portfólio. Eu já mostrei vários exemplos, mas atenção, não significa que não possa também correr mal, e ninguém deve ter isso como garantido, obviamente. Portanto, lembrem-se, como eu digo sempre, a cripto é, e até me provarem o contrário, um lugar extremamente inseguro. Um bom carnaval, boa Páscoa, bom Natal e adeus! What's in your head?